Para executar este trabalho, você utilizará agulha para crochê 3 tela nipo. Eu aqui utilizarei o fio Clea 1000 e trabalharei em fio duplo. A cor que eu utilizarei aqui é a 3794, porém, você poderá utilizar a cor que você desejar. Separando o material, e vamos Inicie iniciar seu nosso trabalho. trabalho com um cordão de 50 correntinhas. A primeira carreira da nossa peça será executada todinha em ponto baixo. Então, para cada ponto que você tiver neste cordão, um ponto baixo você executará. A partir da segunda carreira, nós já trabalharemos o nosso ponto fantasia. Então, para iniciarmos a segunda carreira, você fará uma, duas e três correntinhas. Vire o seu trabalho e já pode laçar, porque nós trabalharemos com o ponto alto. Conte a primeira, a segunda e na terceira correntinha da base, passe a agulha realizando o seu primeiro ponto alto. Lace novamente e no mesmo ponto, execute o seu segundo ponto alto. Faça uma correntinha, lace e no mesmo ponto, execute mais dois pontos altos. Você terá o seu primeiro motivo executado. Lace novamente, porque você continuará em ponto alto. Conte na base. Primeira, segunda, terceira, quarta. Na quinta correntinha, passe a agulha e realize novamente dois pontos altos no mesmo ponto de base. Uma nova correntinha, lace de novo e execute novamente dois pontos altos no mesmo ponto de base. E assim nós continuaremos até o final Desta desta. Vamos iniciar carreira. então a nossa segunda carreira? Então veja lá, uma, duas e três correntinhas. Lace, vire o trabalho e continue trabalhando o seu ponto fantasia, passando a agulha agora pelo espaço que existe no meio do seu ponto. Então veja só, você fez uma correntinha, não fez? É aqui que você vai passar a agulha para executar novamente o seu gominho de dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Olha lá, de novo, ó. Laça, vai para o próximo gomo. Passa a agulha pelo meio e executa dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. É só isso que nós vamos fazer por enquanto. Olha só, eu vou até o final da minha segunda carreira e farei a terceira. Na quarta, eu volto aqui para dar continuidade Vamos com iniciar então você. a quarta carreira? Bom, agora já muda um pouquinho. Faça uma correntinha, vire o seu trabalho. Agora nós precisaremos de arremate. Então é assim, ó. Passe a agulha pelo primeiro ponto, lace e com um ponto baixíssimo você arremata o primeiro ponto. Passe a agulha pelo segundo ponto, puxe a laçada e com a mesma laçada você já vai arrematar, fazendo o seu ponto baixíssimo novamente. Último ponto de arremate. Passe a agulha pelo terceiro ponto, puxe a laçada para fora e arremate de uma vez só. Você acabou de diminuir três pontinhos. Faça um ponto baixo ao redor do espaço do seu primeiro gominho. Então, meu ponto baixo está feito. Duas correntinhas para dar altura, lace e continue executando seus gomos, realizando dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo espaço. Veja só. E assim você vai continuar até o penúltimo gomo desta carreira. Eu vou até o penúltimo e volto aqui para executá-lo com vocês, tá joia? Então eu tô indo lá e é claro, eu já Olha lá, venho. então eu cheguei no meu penúltimo gominho. Então lá vou eu, ó. Eu faço aqui dois pontos altos. Aqui está o segundo.
uma correntinha e mais dois pontos altos, tudo no mesmo espaço, viu lá? E para encerrar, assim como no início fazemos o cordão de correntinhas, não é? No final, nós encerramos com o ponto alto, então eu laço e no próximo gomo eu faço somente um ponto alto, assim como eu fiz a diminuição aqui, realizando o cordão de correntinhas no meio do primeiro gomo, eu também encerro a carreira realizando uma diminuição, não trabalhando os pontos finais, executando o ponto alto no meu último gomo. E para continuar, Ive, normal, faça três correntinhas, lace, vire o trabalho e execute por mais duas carreiras os seus gominhos, sem diminuição nenhuma. Então, nós temos aqui já um total de quatro carreiras trabalhadas. Eu estou agora trabalhando a quinta. Trabalharei até a sexta. Na sétima, eu volto aqui para continuar. A carreira será iniciada e novamente temos diminuição. Uma correntinha e vira o trabalho. E como nós fizemos anteriormente, passe a agulha pelo ponto, puxa a laçada e arremate de uma vez só. Passe pelo ponto, puxa a laçada e arremate de uma vez só. E a última vez, passe a agulha pelo ponto, puxa a laçada e arremate de uma vez só. Faça o seu ponto baixo ao redor do espaço do primeiro gomo e duas correntinhas para dar altura. O resto igual ao que nós já vínhamos fazendo. Dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Aqui está o meu gominho feito. E é claro, né? Você trabalhará desta forma até o penúltimo ponto, ou melhor, até o penúltimo gomo. O penúltimo você fará desta forma e o último gomo será simplesmente um ponto alto. Tá joia? Bem, repita esta operação de realizar a mesma quantidade de pontos por três carreiras. Você está realizando a diminuição da primeira. A segunda não tem diminuição e a terceira não tem diminuição. Todas as outras duas carreiras são uma cópia da sétima. Tá joia? Então, eu estou indo lá executar as minhas carreiras e, claro, depois de todas feitas, eu volto aqui para continuarmos juntas. Décima primeira carreira, e é claro, com diminuição. Então, uma correntinha, vira o trabalho. Vamos arrematar com pontos baixíssimos. Três pontos. Então, estou no segundo e agora no terceiro. No espaço do seu primeiro gominho, faça um ponto baixo e duas correntinhas. Lace e continue executando o seu ponto normalmente. Bom, na décima primeira tem diminuição no início e no fim, né? Décima segunda é uma cópia da décima primeira, ou seja, não diminua. E a décima terceira também. Daqui a pouquinho eu tô de volta com a décima quarta carreira a ser feita.